comecei em 1938, quase 60 anos que eu comecei a andar no mato. Era principalmente nós fizemos o Pará, fizemos muita viagem no sertão do Pará, no Rio Negro, fizemos o Rio Negro até a cabeceira, fizemos o Xingu, várias viagens no Xingu. Bom, hoje em dia você vai em qualquer lugar de carro. Você tendo uma Toyota, você chega em qualquer lugar. Antigamente, na Amazônia era só. Na Amazônia ainda é pelos rios. Embora as grandes estradas que tem na Amazônia não prestam para pesquisa, porque está muito rapado. Que é a Transamazônica, a Cuiabá-Santarém. A Amazônia é rio mesmo. A pesquisa na Amazônia é feita na barranca do rio. Chega, para, faz amizade, faz contato com o pessoal, compra bicho. Arranja guia, fica conhecendo a redondeza, aí é assim que a gente faz. Para vocês entenderem o relacionamento nosso com a Amazônia, eu vou contar uma história que aconteceu comigo e um amigo meu. Era um paleontólogo americano, nós estávamos procurando fósseis no Rio Purus, nas barrancas do Rio Purus. Era um serviço desgraçado, mosquito, muriçoca, tudo quanto é chupador de sangue, a gente pendurado no barranco do rio. Um dia nós fomos descansar dentro da mata, entramos, deitamos cabeça numa raiz grossa e ficamos ali, aquela luz coada, verde, aquele silício, não tinha mosquito. Aí esse meu amigo começou assim, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Falei, o que é isso? É o taxímetro pagando o nosso ordenado, nós estamos aqui ganhando ordenado. Esse é o nosso relacionamento com a mata. É uma maravilha que paguem a gente para fazer aquilo, porque a gente pagava para fazer. O caboclo amazônico é muito engraçado, ele é muito sarcástico, com gente da cidade, então ele persegue, essa faca está desamolada, você não entende disso, vai cuidar, não vai cair na água e tal coisa. Mas uma vez que a gente se impõe, o zoólogo tem muita facilidade, que como o zoólogo conhece os bichos e atira bem, então ele tem um relacionamento. Se ele fosse seringueiro, era uma vida desgraçada. Porque ele tem que sair de madrugada, cortar, botar as tigelas, tirar, defumar. A vida de seringueiro é muito ruim. E todo o interior do Brasil vive nesse sistema sórdido do aviamento. Aviar quer dizer o dono da fazenda te avia, ele te adianta comida, ele te adianta pano para roupa, te adianta pólvora, te adianta bala, e você paga com o produto. E é nesta hora de acertar as contas. Que a balança geralmente pende para o lado rico. Né? O seringueiro está sempre devendo. O castanheiro tem a ocupação estacional, quer dizer, a safra da castanha. O resto não faz nada. Na safra da castanha, ele senta embaixo da árvore, quebra a castanha, enche o paneiro, bota na canoa. Agora, a castanha não está dando nada. A última vez que eu estive no norte de Mato Grosso, a castanha não estava dando nada. Olha, essas coisas a gente tem que dizer as coisas como são. Os vilabouços estão aposentados, não vai acontecer nada para eles. Por que que nós temos um parque do Xingu? Porque os vilabouços disseram para os índios, entrou garimpeiro, passa a burduna e joga na água. Porque os Yanomami não mataram os garimpeiros mataram os Yanomami. A questão do índio garimpeiro é quem mata o outro primeiro. E eu prefiro que o índio mate o garimpeiro. Né? Então o Xingu foi um parque defendido pelos índios no Tacap e na burduna. Porque esses vilas-boas não só são homens de grande coragem, são homens de grande inteligência. Então, isto foi o que salvou o parque. É o único parque indígena que existe por causa disso. Você vê o que os garimpeiros fizeram com o Yanomami em Roraima? Foi uma das maiores brutalidades, um genocídio, uma coisa tremenda. Eu gostava muito de mexer com índio, eu tinha um grande amigo que era antropólogo, que era o Eduardo Galvão, e era o pior viajante do mundo, não sabia nada, homem de cidade. Então eu viajava para gerenciar as viagens dele.
No fim de conviver com os índios, foi me dando uma dor de coração tão grande de ver o inevitável que é a decadência deles. E mesmo você pega uns malucos que nem Caiapó, que tem automóvel, e porque vende madeira e tal, mas a decadência cultural é tão certa, é tão rápida, eu não tenho mais coragem de entrar em tribo de índio. Aqueles índios do Xingu são loucos para contar a história. Eles começam a contar a história do garimpeiro que eles mataram. Então, o garimpeiro levou, eles deram umas flechadas, o garimpeiro caiu na beira d'água, fingiu que estava morto, para ir se arrastando e ver se conseguia cair na água e escapar. Os índios fingindo que estavam acreditando, mas não estavam. De vez em quando mandavam um garoto com uma flecha fazer mais os dois furos do garimpeiro. Agora, cada vez que eles discutiam que havia qualquer desacordo sobre um ponto da história, não resolviam, voltavam e contavam a história desde o começo. Então, a história de matar um garimpeiro levava 3, 4 horas, só que no fim estava sentindo a flechada no ser. A Amazônia foi ocupada no fim do século XIX, começo do século XX, por cearenses. Você olha o caboclo da Amazônia, aquele caboclo que flecha, que anda de arpão, que rema canoa, você pensa que ele é descendente de índio. Ele é descendente de índio cearense, ele é descendente de índio cariri. Até hoje, famílias, até um lugar que eu vou sempre, chama-se Oriximiná, é povoado principalmente por gente de Sobral. Os rapazes aos 17, 18 anos vão a Sobral, no Ceará, para conhecer o berço da família. Na cidade de Tefé, tem um hotel que não se chama Hotel Aracati, chama-se Hotel Meu Aracati. Então, a penetração, para quem sabe ver, é linda a penetração do nordestino na Amazônia, porque ele virou um outro homem. Ele virou um homem da mata, ele virou um homem do rio, mas com todo aquele... E todos continuam se chamando Raimundo, né? O caboclo cearense que ia para a Amazônia era chamado brabo. Brabo é o contrário de manso. Manso é o que está acostumado com as coisas, conhece o lugar. Brabo quer dizer que ele era inteiramente ignorante da terra. E em uma geração... Ele virou, porque naturalmente o tipo é meio indiático, o pessoal do Nordeste tem muita mistura de índio, mas não tem nada. Os índios amazônicos foram todos dizimados, foi por encomenda. O capitão do mato entrava e limpava o rio, a expressão era limpar o rio, matava todos os índios. Com a borracha é que vieram os nordestinos. E tem histórias lindas. Um dos caras que abriu o Purus, antes de, quando ainda estava no Ceará, é tudo cearense, não tem paraibano, não tem Rio Grande do Sul, é tudo cearense. Mas esse homem, quando estava ainda no Ceará, ainda não tinha ido para a Amazônia, a mulher deu à luz e não tinha leite, e ele foi comprar uma novilha de um compadre dele. Aí, quando chegou lá, conversou a novilha e tal, e o parente rico mandou buscar a novilha, e disse, quando é que você vai pagar? Não, eu queria que você tivesse um pouco de paciência. Manuel, não vai lá não, o compadre não veio comprar novilha, só veio conversar. Aí o homem saiu dali e não passou na casa dele. Foi para o Purus, no dia do casamento da filha, ele voltou e comprou a fazenda do parente. São as histórias lidas, é tudo invenção, é lógico, mas mostra a cabeça. Se você viaja, por exemplo, você viaja no Acre, o que tem de lugar chamado Fortaleza e Quixadá, e além dos nomes que não são nomes geográficos cearenses, mas são nomes mentais cearenses. Bom intento, bom futuro, remate de males. Todos isso são povoamentos cearenses. E todo esse caboclo da Barranca do Rio, hoje, é um nordestino que se amazonizou. Todo mundo fala na famosa, fabulosa riqueza da Amazônia. Quantas espécies de madeira você acha que a Amazônia exporta? 1.000? Não, 6 dúzias. 6. Porque só se exporta madeira que dá para fazer plaqueado bem fininho. Então não é qualquer madeira. Tem madeiras muito bonitas para marcenaria, mas ninguém vai fazer uma cama em Manaus para trazer para São Paulo, né? Então a madeira que se exporta é 6 dúzias de espécies. Não é tão rica a Amazônia, a Mata Amazônica em madeiras. Eu tenho esperança que a Mata Amazônica do Brasil. O problema é a estrada, né? A beira da estrada aí rói mesmo a mata. Olha, Rondônia me dá vontade de chorar. É como o norte de Mato Grosso agora, com as madeireiras entrando lá. Queima o Brasil de graça, né? É uma loucura.
Olha, tem uma série de situações extremadas, né? A mais extremada é a nordestina, porque a Caatinga é um ambiente extremamente hostil. A Caatinga tem uma temperatura alta, não tem chuva, a chuva quando tem é irregular e o solo não pega água, o solo é muito raso, muito pedregoso. Então, o lugar mais difícil de viver que existe no Brasil é a Caatinga. E é onde tem o pessoal mais adaptado para viver lá. Um pessoal conseguiu construir lá uma cultura própria, não só cultura espiritual, mas uma cultura material, uma cultura de currais de gado, extremamente importante, extremamente interessante. A gente, quando fala em cultura nordestina, a gente pensa em música, em Padre Cícero, em santo, em gravura, etc. Mas, na realidade, a vivência naquele sertão é uma proeza cultural tremenda. E começou no século XVIII, com os currais do Piauí. Você não conhece a famosa modinha antiga? Meu boi morreu, o que será de mim? Manda buscar outra maninha lá no Piauí. Porque no Piauí que começou a grande criação extensiva de gado. E o Nordeste é criação extensiva de gado. Ninguém é louco de fazer agricultura lá. Você sabe que se você olhar um mapa de propriedades no Nordeste, em Pernambuco, por exemplo, você enxerga a ecologia? A zona da Mata Atlântica é a zona de cana. Cana não é só uma lavoura, é uma indústria. Então, grandes capitais, grandes espaços de terra. O sertão é o contrário, um boi em dois alqueires. Então, para ter uma fazenda, tem que ser uma fazenda muito grande. No meio, você tem o agreste, que é a caatinga mitigada, que é a zona do minifúndio. O indivíduo tem um terreno que acaba num biquinho, assim, no morro, que ele planta um pé de milho naquele biquinho, porque cada polegada de chão é preciosa. Então, você tem as grandes propriedades da zona da mata e do sertão, e os minifúndios todos daquela faixa do agreste, que é uma faixa de 50 a 100 quilômetros, se tanto, entre a zona da mata, que é a Mata Atlântica, e o sertão, a Caatinga mesmo. O homem nessa região é um homem simples, ingênuo, de muito boa vontade, e muito supersticioso, porque a religião do Nordeste é muito mais superstição do que religião, né? É misturado com fantasma, com anjo, com diabo, é uma coisa lá deles, não é uma religião, digamos, nem revelada. Bom, a história do Padre Cícero, você vê o poder que teve o Padre Cícero, que era um homem proibido de rezar missa, explica a estranha religiosidade do Nordeste brasileiro. Existe uma memória oral muito forte e também que se perpetua nas músicas, né? Você vê, por exemplo, é uma coisa muito engraçada, a caatinga é muito suja, a vegetação muito suja, muito fechada. Então você não pode laçar boi. O vaqueiro tem que pegar o boi à unha. O vaqueiro do sul laça o boi, o vaqueiro da caatinga tem que ir atrás. Então havia os famosos bois que ninguém pegava. Era o boi espaço, era o boi surubim, até hoje, que não tem mais nada desses bois, não tem nem o esqueleto do boi, ainda tem a música do boi espaço, do boi surubim, o boi da Geralda. É uma tradição oral muito bonita. Sabe, outro dia eu estava pensando uma coisa engraçada. Eu estava em 1951 na fronteira do Acre com a Bolívia e tinha uma mulher lavando roupa e ela estava cantando: eu vou plantar capim mimoso pro meu cavalo alazão, eu vou esperar chover de novo para mim voltar pro meu... Eu falei, isso tem asa branca? Eu falei, moça, onde é que a senhora aprendeu essa música? Ah, com minha falecida avó que veio do Ceará. Seu Luiz Gonzaga meteu a mão no bolso do povo, Asa Branca é uma música antiga. Então, um dia eu estava discutindo aqui, e você disse, mas será que ela não aprendeu no rádio? A grande transformação no interior do Brasil foi o rádio, o radinho de pilha. Qual foi o ano da Revolução dos Militares? 64, né? Eu estava em Belém do Pará e corria o boato
que o doutor Ademar de Barros ia ser demitido. Já estava demitido há 2 dias. E a notícia não tinha chegado em Belém. Não é no sertão, é em Belém do Pará. Quer dizer, a grande mudança do Brasil foi comunicação. Avião, pessoas hoje pegam avião com a maior simplicidade, não sei que eles arranjam dinheiro, porque avião é caro para burro, mas toma avião com grande simplicidade, rádio e televisão. Você chega em qualquer vilarejo do Nordeste, eu estava num lugar chamado Arajara, tinha 2 empregos que eu nunca vi na vida. Um era abridor de televisão. E o outro era dador de corda no relógio da igreja. Ganhava 20 mil reais para fazer isso. Então, quando chegava na hora da novela, a televisão era na praça, o cara vinha com a chave, abria, cada um trazia seu banquinho de casa, sentava na frente da novela, acabava a novela, o fechador fechava a televisão, todo mundo ia para casa. Para mim, essa foi... A comunicação foi a grande revolução que aconteceu no Brasil. Nem tanto o transporte, mas a comunicação. O rádio de pilha, então, foi uma... revolução mesmo. Informação muda de uma forma sutil, mas muito forte. Olha, eu vejo o Brasil cada vez mais uniformizado pelo transporte e pela informação. Outro dia eu fui Itaquera visitar um amigo, acabei num forró nordestino. Se não soubesse que era Itaquera, pensava que era Jequié, porque era um monte de nordestinos dançando forró com a música deles. Então, o Brasil está ficando cada vez mais mesclado. Você viaja na estrada asfaltada, o que que você tem? Comida a quilos, de São Paulo a Belém. O caminhoneiro impôs essas coisas. Então, o Brasil é muito homogeneizado pela estrada, porque o Brasil é um país sobre rodas. O futuro já está aqui, a globalização. TV a cabo, McDonald's e consumismo. Eu acho que o mundo inteiro está indo de carrinho de mão para esse inferno. De repente alguém tem uma ideia e se salva, né? Mas do jeito que vai, santo Deus. Para mim, o microcosmo é Miami. Os brasileiros em Miami são, para mim, a ideia de onde vai a cultura brasileira. Quer dizer, apanhar tudo que é lixo dos outros e botar na cabeça e sair passando na rua.